cultivo de alimentos saudáveis é uma alternativa viável a todos. E neste episódio do Meu Quintal, você vai aprender a fazer uma horta em um pequeno vaso. Quem ensina é seu Paulo Leonildo dos Santos, dono de uma horta orgânica de Maringá. Aí aqui, você vai fazer isso. É uma coisa que sempre você tem no seu quintal, que é uma terra e uma folhagem da qualquer folha, qualquer tipo de folha. Mas bom uma folha fina, porque ela é mais fácil para misturar com a terra. Aí aqui, você vai fazer isso. Vai jogar no vaso. Essa terra sempre ela soltinha. Aí aqui você vai encher esse vaso. De preferência, olha se ele é furado, viu? Para não ficar juntando água parada. Aqui você vai fazer isso. Aí aqui você vai pegar a muda, pegar um pauzinho ou o dedo mesmo, dar um buraquinho, preparar ela. Cada vaso desse aqui dá para você plantar ou 10 mudas de cebolinha, ou 4 e 4. Planta 4 salsinhas. Aí os cuidados que você tem de aqui é você jogar água uma ou duas vezes por dia e sempre colocar uma folhinha aqui para você não deixar essa terra desprotegida. Sempre ela tem que estar protegida, por quê? Porque aqui a caloria ela vai chegar na folha, ela vai, pois é, vai proteger a terra molhada. E aqui, ó, você pode plantar, que nem no vaso desse aqui, desse tamanho aqui. Você mora num apartamento, você fala, ah, eu quero um pimentão, quero um pé de pimentão, um pé de pimenta. Então pega um vaso compridinho, sim, que tem, ó, 30 centímetros de fundo, 40 ou 38, 35 de largura, mais ou menos. Você plantou ali uma muda dessa aqui, com 35 dias você está colhendo pimentão. Quem tiver um, que nem pessoa tem 2, 3 metros no quintal ali, bate só. Ah, não quero rodar, não vou plantar em vaso. Planta no quintal ali, prepara aquela terra. E quem tem só um muro, assim, que bate sol o dia todo ali, pega uma garrafa PEP, gosta de cultivar uma coisa, pega pra dar cebolinha, salsinha, coentro, até o alface mesmo dá pra plantar também, morango, tudo na garrafa. Eu tenho 5 meses que comecei a trabalhar com isso. Ah, que eu já trabalhei antigamente, minha família sempre mexia com plantação, né? Assim, verdura, essas coisas, tá listo. Aí eu falei, ah, aí o salário não era. Era bom, mas não estava meio apertado. Eu falei, sabe uma coisa? Eu vou trabalhar com essa terra para ver se tem resultado. E graças a Deus está indo bem, viu? Eu fui criado sempre no sítio, assim, sempre a gente, quando não plantava para vender, plantava para a gente, mas uma coisa que sempre a gente tiver no quintal, né? Ah, eu gosto, olha, aqui é um serviço que é cansativo, mas aqui você não se estressa, você não tem estresse aqui. Aqui é quase uma terapia para mim, você está colhendo aqui, plantando outra ali, trabalhando uma terra ali, então, muito bom, viu? Cebolinha, salsinha e couve são algumas das opções que você pode cultivar facilmente em casa. O seu Paulo, que é dono de uma horta orgânica da cidade, mostrou neste episódio do Meu Quintal que o importante é manter o substrato da horta sempre úmido. Assim, qualquer um pode cultivar alimentos saudáveis em casa.